gente está trabalhando aí para essa campanha do dízimo e a campanha pro dia 10. Mas como que você tem que trabalhar com essa campanha? A minha intenção não é abençoar as pessoas. É trazer um resultado para a igreja. Que a minha intenção é subir com a igreja materialmente. Quando eu saio para evangelizar, mas a intenção é trazer gente para cá para que materialmente a igreja sobe. Porque o problema que vier, a igreja vai reduzir na metade de pessoas. Com a igreja reduzida a metade de pessoas, como que você vai chegar com essa oferta aqui? Pensa bem. Por isso que a Bíblia diz que quem ganha almas é sábio. Quando a Bíblia fala que quem ganha alma é sábio, está se referindo a isso aqui. Isso que eu estou falando para você mostra qual é a intenção da igreja. Isso que a gente está falando para você mostra qual é o objetivo da igreja. Não tem como dar errado. Porque você está trabalhando com as armas de Deus. Infalíveis. Infalíveis. Não tem como falhar. Você está trabalhando com as armas que o Espírito Santo deu para você. Porque é com Deus que você está. Então, a gente arma um projeto com o objetivo de abençoar a vida das pessoas. E a pessoa, ela dá. Ela coloca no altar o que ela tem. Aí o resultado financeiro vai aparecer.